Olá! Ei, oida! Olá! Eu sou a Carol e esse é o meu canal Partiu Disneyland Paris. Hoje eu vou falar sobre 10 dicas, 10 coisas que você tem que saber antes de vir para Disney de Paris. Mas antes, curte esse vídeo, se inscreve no canal e se prepara para comentar as dicas que você já conhecia, as dicas que você não conhecia, e se você tiver outras no final também, deixa nos comentários. Deixa também sugestões para os próximos vídeos ou perguntas, coisas que você queira saber. Vamos lá, dica número 1. A Disney fica longe de Paris. Você vai precisar gastar aí mais ou menos 1 hora no transporte público de Paris mesmo até a Disney, porque a Disney não fica exatamente em Paris, ela fica numa cidadezinha próxima, né? Então, por conta disso, aí vai a dica número 2. A minha sugestão é ficar num hotel da Disney ou ficar na área próxima da Disney. Assim que você chegar a Paris ou logo antes de ir embora. Por quê? Ou seja, bem no comecinho da sua viagem ou bem no fim da sua viagem. A Disney, ela tem um ônibus que vai do aeroporto até a Disney. É um ônibus pago e eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Então, se você quiser olhar para ver quanto tá custando e tudo mais, para ver se vale a pena, vou deixar o link. Mas a Disney tem esse ônibus pago que te leva do aeroporto, tanto de Orly quanto de Charles de Gaulle, até os hotéis da Disney. Então, vale a pena não ter que ficar pegando transporte, como eu falei na dica número 1, todo dia de metrô, ida e volta, né? Que vai gastar aí 2 horas só para chegar na Disney. Então, esse acaba já comendo um pouco do seu tempo e deixa o Disney. O dia, ainda mais cansativo, tá? Além disso, se você tá ficando num hotel da Disney, você pode aproveitar as Extra Magical Hours, que são horas em que o parque está aberto só para quem tá ficando no hotel da Disney. Por conta disso, nessas horas, que é bem cedinho, antes do parque abrir, o parque ele tá bem vazio, bem vazio. Então já dá para fazer bastante atração nessas 2 primeiras horinhas, tá? E já adiantar bastante do parque, tá bom? Dica número 3. Chegue bem cedo no parque da Disney. Esse é o melhor horário para fazer o parque, tá? No programa, se tá escrito que o parque abre às 8h30, significa que a porta do parque abre às 8. Então, qual que é o pulo do gato aí? É você chegar na Disney com meia hora de antecedência. Se você chega na estação de trem às 9h30 da manhã no máximo, se você for chegar pro parque para abertura das 10, se você não tiver Extra Magical Hours, eu recomendo chegar mais cedo ainda, porque fica uma fila gigantesca do lado de fora e as pessoas já estão começando a chegar bastante. Então a segurança, você tem que passar pela segurança antes, ela é relativamente grande, a entrada do parque vai ser relativamente cheia também. Se você tá indo num fim de semana nos parques, aí ainda mais eu recomendo você ficar num hotel da Disney ou no começo ou no final da sua viagem e considera isso como um investimento. Se você tá ficando num hotel da Disney, você tem como ir andando ou pegar um ônibus da Disney, que é um pouquinho mais frequente, e chegar ainda antes. Se você chegar antes, você tem a possibilidade de entrar no parque meia hora antes do horário que eles dizem. Então eles falam que pode entrar às 8h30, a partir das 8, mais ou menos você já pode entrar. Então você vai com calma, chegou lá 8h10, maravilhoso, entra no parque, tira foto com o castelo com ele vazio, aproveita e se posiciona ali na frente das cordinhas que eles vão ter para as lands que podem abrir durante a Extra Magical Hours, né? Ou para land que vai abrir na hora do parque normal. Eles deixam uma cordinha e essa cordinha eles só abrem na hora que o parque abre realmente. Então, às 10 para certas lands e às 8h30 para Fantasyland e para Tomorrowland, né? Depois eu tenho que fazer um vídeo só sobre Extra Magical Hours. Mas você chegou cedo, tirou suas fotos no castelo, se posiciona para abertura da cordinha e aí já vai direto para a atração que você quer fazer e para as atrações mais cheias. Se você chega cedo no parque, você já consegue fazer muita coisa. Se você pegou Extra Magical Hours, você consegue fazer praticamente tudo, ou pelo menos assim, muitas das atrações principais até a hora do almoço. Você almoça e depois você vai descansar. Se você não está ficando em hotel da Disney, que você está em Paris, aí dificulta um pouco esse descanso, mas talvez tirar um momento
pra isso, só pra você descansar realmente, pega um banco, não sei, mas se você tá ficando em hotel da Disney, volta pro hotel, dá uma dormida, ou aproveita a piscina do hotel, se você tá ficando em hotel com piscina, descansa, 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 porque a partir das 11 horas o parque, ó, começa a lotar, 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 lotar. E às 5 da tarde, que é a hora da parada, você volta pro parque. Então você vai ter um bom descanso, você vai pegar o parque vazio antes, e a partir das 5 o parque já vai estar mais cheio. Mas aí você assiste a parada, você faz mais uma ou duas atrações, você janta, vai depender do quanto o parque tá cheio, e você vai assistir os fogos e depois vai descansar de novo. Entendeu? É um dia muito puxado, dia de Disney, tá? A dica número 4 é se programar. Então, assim, você baixa o aplicativo da Disney no seu celular, baixa o programa, o PDF do programa, já um pouquinho antes de você viajar, um pouquinho antes de você ir para Disney, porque eles vão variar de acordo com a data, a época do ano. Então, é bom você estar com a versão mais atualizada desse programa, mas você baixa o programa no seu. O PDF do programa, desculpa, no site da Disney, do site da Disney, e aí você já vê quais são os horários que o parque abre. Então a dica número 4 é: se programe. Com esse programa você vai conseguir ver o horário que o parque abre, o horário da Extra Magical Hour, se você tá ficando no hotel da Disney, e você vai poder ver também o horário da parada, porque varia, o horário do show de fogos, o horário dos outros shows que podem acontecer. Além disso, o que você vai ver também nesse programa, o horário dos personagens. Essa é a minha dica número 5. E depois eu tenho que fazer um vídeo só sobre isso. O encontro com o personagem da Disney de Paris, as estratégias são outras do que a da Disney, de Orlando, por exemplo, né? Primeira coisa que você vai ver nesse programa, se você ficar bem atento, a maior parte dos personagens aparece somente na hora do almoço. Então, se você quer encontrar o Peter Pan, se você quer encontrar personagens da Alice no País das Maravilhas, se você quer encontrar. Eu já cheguei a encontrar princesas também, tipo a Moana, já encontrei também personagens do Aladdin, a Jasmine e o Aladdin sempre ficam ali também, o gênio, às vezes o Jafar na época do Halloween, enfim, na hora do almoço. Então, se o seu foco é personagem, você também tem que se programar para ou almoçar cedo, e aí se você começou o parque muito cedo, você pode dar uma almoçada também ali pelas 11 e depois partir para ver personagem, depois ir descansar no hotel. Ou se você está chegando no parque já mais tarde, levou seu café da manhã no trem, conseguiu chegar no parque às 9h30 e tal, então você faz um almoço um pouco mais tarde ali, depois de encontrar com os personagens, se esse for o seu objetivo, e depois da sua descansada. E a dica número 6, você também vai encontrar no programa ou no site da Disney, enfim, são as diferentes seasons, as diferentes temporadas que você tem, as festividades que você vai ter no parque da Disney. A partir de agora, da temporalidade de quando eu tô fazendo o vídeo hoje, né? Pra rodar um ano. A gente tem Halloween, que tá acontecendo agora. Depois do Halloween vai ter o Natal. Depois do Natal tem Star Wars Frozen, que vai ser a primeira vez que vai ter ano que vem. Então ainda não sei muito bem como que é. Depois disso tem a temporada, né? A season dos super-heróis da Marvel. E depois você tem o Festival do Rei Leão. Tá? Em todas essas seasons diferentes, você tem programações especiais. Você tem shows que acontecem somente e durante essa temporada. Você tem personagens que você encontra somente e durante essa temporada, essa festividade, né? Um festival, durante esse festival. Festival é uma palavra melhor. Então você tem shows, você tem personagens, você tem paradas exclusivas, dependendo do festival que você tá. Por exemplo, no Halloween tem uma parada que é muito legal. Muito, muito, muito legal. E vale muito a pena assistir. O do Rei Leão também tem uma parada que é exclusiva. É uma mini parada, é um pouquinho diferente. A do Halloween, ela é uma parada gigantesca. Gigantesca, maravilhosa. A do Rei Leão é um pouco menor, mas é diferente, de tudo, porque ela sai do castelo e sai da Main Street e se encontra ali naquele hub. Então você tem atividades e personagens que são exclusivos de cada uma desses festivais. E aí vale a pena você se programar para você saber. É algo que eu gosto? Eu curto o Rei Leão, eu curto o Mogli, os personagens, esse clima de floresta, de jungle, não sei.
Se sim, se programa para assistir o show, se programa para encontrar com esses personagens. Se há algo que você não liga, não gosta do Rei Leão, enfim, eu não ligo para show, essas coisas assim, aproveita também, porque nesses horários dos shows, geralmente outras atrações ali perto dão uma certa esvaziada, porque concentra as pessoas para ir no show. E logo depois do show, as atrações que estão ali perto, elas vão encher mais. Então, por exemplo, o Festival do Rei Leão, que foi o último que aconteceu agora, tem um show. Como se fala, um auditório relativamente grande, né? Um show do Rei Leão, que é importante, com as músicas do Rei Leão e tudo mais. A fila, assim, 2 horas antes, já tá começando a encher, já tá começando a encher, e fica lotado. Saiu dali, vai todo mundo para onde? Pra montanha-russa do trem da mina, ou seja, vai todo mundo para lá depois do show. Então é quando você não quer estar lá, você quer ir. E olha! Não faz isso. Tá? Vem cá. Ah, meu Deus. Vem cá. Deita. Pronto. Corta. Então, você se programa, você vê o que tem, que tá acontecendo de especial, onde que tem, para você conseguir se programar para ir nos shows. Para você conseguir se programar para ir nos shows ou para não ir nos shows e aproveitar atrações chaves que são ali perto durante esse momento. Depois eu vou fazer um vídeo falando de cada um desses festivais, porque tem certas coisas que são bem legais e que valem muito a pena, né? E aí a sétima dica que eu vou te dar é sobre temporada também, mas estação, só que estação do ano. Dá uma olhada na temperatura. Isso é muito importante para você não ter que ficar comprando casaco na Disney. Claro, todo mundo sabe, a Disney é caro. É caro. Cara ou caro? E os casacos também são caros lá. Na Disney faz mais frio do que em Paris, tá? E a sensação térmica ela é ainda mais baixa. Então, especialmente se você tá indo no inverno, você se programa para não fazer que nem eu. Eu já tive que comprar meia lá, porque meu pé tava congelandinho. Eu já tive que comprar casaco lá, porque eu achei que a temperatura fosse tal, que aí quando cheguei no parque tava batendo queixo, e aí tive que comprar casaco para mim, para as minhas filhas, enfim, para todo mundo. E você não quer que isso aconteça com você, você quer gastar o mínimo. Não, não é nem que você quer gastar o mínimo, mas você quer gastar com as coisas que você quer gastar, e não com coisas que você precise gastar, né? Especialmente porque na Disney é caro. E aí vai também. Junto com uma outra dica, se você quer comprar itens da Disney, etc., pensa antes o que você quer. E vê em lojas, porque muitas vezes algumas lojas que não são da Disney, né? Mas a Primark, a Uniqlo, por exemplo, nesse momento eles estão com produtos da Disney, entendeu? Então dá para você comprar, por exemplo, vestido de princesa para sua filha. Em vez de pagar 70 euros, que é o preço do vestido no parque, você vai pagar 17. Né? Então, assim, vale muito a pena você também saber as coisas que você quer com antecedência para você se programar, não precisar necessariamente comprar na Disney. Tem certas coisas que valem a pena comprar na Disney, sim, não por conta de preço, mas porque são produtos mais exclusivos e tudo mais. E aí é que vai a minha dica número 8. Eu acho que eu tô na 8. Que é você pensar muito bem nas compras que você quer fazer e não ficar só nas lojas principais, né? Você tem algumas lojas principais no Disney Village. Vale a pena você ir, por exemplo, na loja mais específica de cozinha, se você gosta de coisas de cozinhas, né? Mas não deixe de visitar as lojinhas que você tem no parque, nos parques que estão perto das atrações. Então, por exemplo, essa orelhinha. Que eu amo, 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 amo. Você não vai encontrar ela na loja principal da Main Street, você não vai encontrar ela no Disney Village. Você só vai encontrar ela ali na entrada da Adventureland. Tem uma lojinha ali na esquerda. Muitas vezes o gênio da lâmpada fica lá, o Jafar fica ali também do lado. Tem um restaurante. Você entrou na Adventureland, à direita você tem um restaurante e à esquerda você tem uma passagem, digamos assim, onde muitas vezes você encontra personagens na hora do almoço e você tem essa lojinha com alguns produtos exclusivos da Adventureland, eu quero dizer, né? Então tem algumas coisinhas chaves que eu comprei ali ou que eu vi ali, por exemplo, essa orelhinha eu comprei lá, tinha ali também e só nessa loja que eu cheguei a ver uma orelhinha da Jasmine, que era toda azul de strass, não,
palette, não lembro como que fala, mas tinha a orelhinha da Jasmine, que eu também só vi lá, alguns produtos do Aladdin, que também eu só tinha visto lá. Na Tomorrowland, você entrando, tem uma loja grande à direita, à esquerda tem um restaurante muito bom. Depois tem que fazer vídeo só de restaurante também, porque tem uns restaurantes muito bons e tem uns restaurantes não tão bons. Especialmente se você quer comer bem, tem como. E tem como comer bem e tão barato quanto, ou tão caro quanto, não sei, vai depender do seu ponto de vista, mas no mesmo preço que os hambúrgueres que eles propõem. Então você pode comer bem e comendo em restaurante. Essa é a dica número 9, mas calma, deixa eu terminar a dica número 8, porque é a questão das lojinhas, né? Então você entrou na Tomorrowland, à direita você tem também uma lojinha que é bem grande, que vão ser mais produtos do Faroeste. Então você tem Mickey vestido, vestido não, brinquedos, né, do Mickey e da gangue dele, digamos assim, vestidos de Faroeste. Você vai encontrar muitos produtos do Toy Story que você só vai encontrar lá. Enfim, você tem muita coisa que você só vai encontrar ali. Produtos relacionados à Mansão Mal-Assombrada, por exemplo, se é algo que você curte, ou se você quer produto relacionado a isso, ou uma atração tipo Piratas do Caribe, só nas lojinhas logo depois dessa atração. Então é sempre bom você ficar de olho e entrar nessas lojinhas com calma para passear e tal. Especialmente se você quer um produto diferenciado, sabe? Se você quer a orelha tradicional da Minnie, você vai encontrá-la em todos os lugares. O que é ótimo também. Ela é linda e eu tenho dela. Mas se você quer um produto, não, quero produtos especiais da Disney, que ninguém mais tem, são nessas lojinhas que você tem que ir. E aí, combinando com a minha nona dica, né, que eu já meio que entrei nela anteriormente, é a questão dos restaurantes, tá? Não caia nessa de que na Disney só tem comida não saudável. Não caia nessa de que na Disney só tem comida ruim. Isso é uma grande falácia, uma grande mentira de quem não conhece os parques, no mínimo, sabe? O que você me disser quer comer tal coisa, tem na Disney, sabe? Inclusive tem feijão, até porque tem um restaurante meio tipo mexicano. Não é igual o nosso feijão brasileiro, mas você encontra lá também. Você tem franguinho com arroz, por exemplo, num restaurante, pelo preço. Isso eu estou falando de quick service, tá? Daquele serviço mais básico. Costelinha de porco com batata frita de milho, que não é batata frita, milho frita? Não sei. Mas tipo batata frita, só que de milho. E ainda tem um showzinho do Mickey que acontece ao mesmo tempo, pelo preço também do mesmo hambúrguer. E claro, tem hambúrguer também se você quer comer hambúrguer, entendeu? Mas não caia nessa de que tô na Disney e tem que comer hambúrguer e pizza porque só o que tem, porque não é. Não é verdade. E depois eu vou fazer um vídeo também disso mais detalhado, porque é um assunto que rende, né? E rende bastante. Mas saiba, antes de você ir pra Disney, saiba, você quer comer bem? Tem como. Você quer comer hambúrguer? Tem como. Mas que o hambúrguer seja uma opção porque você quer comer hambúrguer e não porque você tá se sentindo obrigado a comer hambúrguer e cachorro-quente e batata frita. E a minha última dica da Disney, a princípio eu nem incluí isso porque eu acho tão óbvio. Mas, enfim, assisti uns outros vídeos e as pessoas falando que o Fast Pass tem que pagar. Enfim, não tem. Fast Pass na Disney é gratuito, tá? Existem alguns pacotes relacionados ao hotel onde você paga um extra para ter Fast Pass a mais. Mas qualquer pessoa, você, eu, todo mundo, você entrou na Disney, o Fast Pass funciona ainda naquele sistema antigo de Orlando, para quem conhece. Você chegou no parque, você vai até a atração que você quer o Fast Pass, você bota o seu ingresso na máquina e ele vai te dar um horário para você voltar, tá? Então a Disney de Paris ela ainda funciona naquele sistema antigo de Orlando, você não tem como marcar na internet, você tem que chegar lá, pegar o seu Fast Pass e voltar no horário que tá marcado, tá bom? Algumas atrações o Fast Pass termina muito rápido, então o trem da mina, por exemplo, é uma delas. Se você quer ir, você tem que pegar o Fast Pass de manhã cedo. Muitas vezes tem uma fila de 10, 15 minutos só para pegar o Fast Pass. E aí avalia se é algo que você realmente queira ir, mas a minha recomendação é: entrou no parque, essa tem que ser a primeira atração que você faz, porque ela é muito cheia. A mesma coisa no Disney Studios, a montanha-russa do Nemo, por exemplo, entrou no parque, tem que ir lá fazer. Ela não tem Fast Pass, tá? E você tem que fazer essa atração. E aí pega o Fast Pass do quê? Do Ratatouille, por exemplo, que é uma atração que vai encher bastante, entendeu? E por aí vai. Essas são as minhas 10 dicas. Eu vou tentar depois fazer uns vídeos especiais ou sobre só algumas dessas dicas ou sobre parte delas, porque
Cada uma delas eu acho que poderia desenvolver e falar durante uma meia hora, tranquilamente. Mas, de modo geral, é isso que você tem que saber antes de vir à Disney. 10 coisas, 10 dicas que você tem que saber antes de vir. E eu vou te pedir para comentar aqui embaixo. Deixa nos comentários, me conta quais as dicas você já conhecia, quais você não conhecia, quais coisas foram novidades, quais você gostaria que eu falasse um pouquinho mais, porque são importantes para você. E se você tem outras sugestões de vídeo para dar, também deixa nos comentários, tá? Não esquece de curtir esse vídeo e de se inscrever no canal, porque todo sábado vai estar saindo vídeo fresquinho para vocês. Tchau!